Se ligam, galera! O Gui Schuder vai mostrar mais um easter egg num Dying Light, que é mão direita do Glover. E vocês irão pegar o projeto mão direita do Glover, que é o mesmo nome desse easter egg. Agora vou captar bebidas, que são os energéticos de velocidade. Galera, para vocês fazerem esse easter egg e pegarem o projeto dele, vocês terão que coletar duas pedras desconhecidas. A primeira fica aqui perto, e caso vocês estejam mais ou menos nessa localidade onde eu estou, é só vocês se guiarem por esse caminho aqui, por essa trilha. E aqui, galera, é só vocês virarem pra cá, para o lado direito, e continuarem seguindo essa trilha. Vou continuar pegando aqui mais ervas, porque vou pegar todas as ervas que aparecerem pelo caminho. Não é uma erva não, mas peguei assim mesmo. Mais alguma? Não que eu esteja vendo. Não precisa, galera, vocês irem até o final dessa trilha, que fica bem ali. Ao chegar aqui, é só vocês virem pra cá, para o lado esquerdo. Vocês poderão usar o instinto. E aqui está a primeira pedra desconhecida. Está escrito desconhecido por talvez se tratar de um objeto. E como para mim é uma pedra, foi por isso que eu falei, e vou continuar falando, no feminino, desconhecida. Agora vou mostrar no mapa, galera, a locação dessa primeira pedra desconhecida. Ela fica bem aqui. Vou expandir mais o mapa para vocês se localizarem melhor. Agora vou até a localização da segunda e última pedra desconhecida. Ela, galera, fica em uma localidade completamente oposta dessa primeira que eu peguei, porque ela fica no outro lado do mapa. Foi por isso que eu craftei e estou usando as bebidas energéticas de velocidade para me locomover mais rápido. Estou pegando, galera, essas ervas. Irei pegá-las que aparecerem pelo caminho. Pelo fato, galera, que as ervas são um dos itens de captação necessárias para usar esse projeto mão direita do Glover, que irei usá-lo após pegá-lo. E também, galera, vou mostrar a localização do último projeto lendário, que é pego aqui no mapa Cidade Velha. Vou pegá-lo também, obviamente, né? Eu não tenho ele. Galera, essas ervas aparecem em terrenos gramados, com essas gramas. Tem mais alguma? Tem mais uma aqui? Não vou em vento nenhum. Apareceu no meu lado direito aqui, para não perder tempo. Apareceu mais outro. Olé! Ficou no vácuo. Sai da frente. Não correu. Queria ter deslizado e quebrado a perna dele.
Aí usei o gancho, literalmente embaixo d'água. Porque eu apertei o botão antes de ele cair na água. Esse outro terreno aqui, gramado, tem mais ervas. Eu já tinha, galera, a quantidade necessária para usar esse projeto. A quantidade necessária de ervas. Sendo que como esse save game, eu estou usando ele para fazer as gameplays no canal. Então eu vou gastar várias ervas e ficarei com poucas delas, melhor dizendo. Vocês irão ver, galera, a quantidade de ervas que são necessárias para craftar as supostas granadas, que na verdade não são granadas, são bolas elétricas, que vocês irão vê-las. Vocês irão vê-las como que elas são e como e o que elas fazem. Vamos no carrinho. Ai, se lascaram. Até o sobrevivente Oshio se lascou. E aí, viral? Morreu. Me amarrei. Os dois movimentos seguintes que eu fiz. Pulei o muro de ladinho. E caí na água de peixinho. Que irado. Vocês me querem? Venham aqui no carrinho. E se lascaram. Também. Estou chegando perto, galera. Fica bem aqui, ó. A segunda e última pedra desconhecida. É só vocês subirem por essa pedra. Vocês poderão usar o instinto de novo. Está ali em cima. Aqui, ó. E aqui está a segunda e última pedra desconhecida. Mesmo estando escrito desconhecido. Agora vou mostrar no mapa a locação dessa segunda e última pedra desconhecida. Vai ficar bem aqui. Vou expandir de novo o mapa para vocês se situarem melhor, se localizarem, né, de forma mais plena. Galera, veja que eu estou aqui do outro lado do mapa. Eu estava aqui, ó, aqui embaixo, mais ou menos nessa localização onde foi que eu peguei a primeira pedra desconhecida. E com as bebidas energéticas de velocidade, eu cheguei rápido aqui do outro lado do mapa, como eu tinha dito antes que seria do outro lado do mapa, um lado completamente oposto, melhor dizendo, da primeira pedra desconhecida que eu peguei. E o projeto lendário, galera, o último projeto lendário, ele fica bem aqui perto. Fica aqui perto, galera. Bem aqui, ó. Não vai me cuspir nada, não. Ele está aqui, galera. Em cima dessa bancada. Projeto mod tudo em um. Agora é só vocês virem aqui na aba projetos. Após vocês terem pego ele. E aqui está. Mod tudo em um. Agora eu tenho todos os projetos lendários do jogo. A locação dele que fica bem aqui, galera. Esse é o último projeto lendário que é pego aqui no mapa Cidade Velha. No caso, galera, é o último que eu peguei.
E vocês poderão pegá-lo primeiro ou depois, né? Tanto faz, fica a critério de vocês. Quando vocês chegarem aqui, galera, vocês ao avistarem essa pequena torre, é justamente ali em cima que fica esse projeto lendário, em cima da bancada que eu mostrei pra vocês. Essa aqui é a localidade da pedra, da segunda e última pedra desconhecida, que fica lá embaixo, como eu mostrei pra vocês antes. E aqui, perto dela, fica esse projeto lendário, esse último projeto lendário que eu peguei. Agora, galera, vou até a última localização para colocar as duas pedras desconhecidas que eu as peguei. Vamos no carrinho. Ai, se lascaram mais uma vez. Mais algumas ervas. Eu segurei pra rolar, não rolou. Bagaço. Vai, sai da água, pula da água, isso, sobre ela. Vou me curar, tem bastante kit médicos. Escutei a voz de um sobrevivente hostil. Nem senti o meu cheiro. Vocês me querem? Venho aqui no carrinho. Ah! Decolou! Você não vai sobreviver uma semana sem os supressores. Aí, Viral, vai ali no sobrevivente Xoxio, vai. Vai lá, ô praga, não é em mim não. Galera, agora é só vocês irem até onde está rolando essa música. Que fica bem aqui, ó. Nessa área segura. Que é a área segura desse NPC, o Isaac. Ele é o vidente. Ele fica bem aqui. Eu chamei de Chapadão quando eu fiz a missão secundária dele, que foi a Sombra do Rei. Ele fez eu coletar e colocar aqui essas ervas. Por isso que eu tinha chamado ele de Chapadão. Agora, galera, é só vocês interagirem com essa cabeça de caveira e colocarem as duas pedras nos olhos dela. E o projeto, galera, vai aparecer aqui no chão, na frente desse suposto monumento, né? Que é uma pedra com esse símbolo e a cabeça de caveira em cima dessa pedra. Vejam. Rolou esse efeito especial. E aqui apareceu o projeto. Está bem aqui. Projeto mão direita do Glover. Agora, galera, vou mostrar no mapa a locação dessa área segura. Ela fica bem aqui. Não preciso expandir o mapa, que dá para vocês se localizarem muito bem. Agora eu vou craftar as bolas elétricas e mostrar para vocês como que elas são e o que elas fazem. Veja, galera, são necessárias 30 ervas, por isso que eu coletei várias durante o caminho, os caminhos que eu fiz. Craftei e agora fiquei com 55. Eu já tinha, galera, a quantidade necessária para poder craftar, mas eu iria ficar com poucas ervas, porque eu estou usando esse save game nas gameplays que eu estou fazendo no Pesadelo. Que inclusive, galera, eu alterei a dificuldade desse save, como vocês podem ver, sessão atual, normal. Isso porque, galera, esse equipamento, mão direita do Glover, não deixa de ser um equipamento. Eu tinha até dito antes que seria, se eu não falei, eu falo agora, que são supostas granadas, por causa desse ícone.
de granada, que fica do lado esquerdo desse equipamento. E eu só consegui equipar, galera, porque eu alterei a dificuldade. Se eu estivesse na dificuldade no pesadelo, não teria como equipar. Poderia craftar, mas conseguiria, não conseguiria equipar e nem usar. Aí eu não conseguiria mostrar para vocês. Eu alterei a dificuldade para mostrar para vocês na prática o que são essas bolas elétricas e o que elas fazem, que eu vou mostrar a partir de agora. Bora lá. É só arrumar, galera, um grupo de zumbis que estão aqui, ó. Tem até um sobrevivente hostil ali sendo atacado. Agora vejo, galera, o que a bola faz. Olha lá. Ela emite uma descarga elétrica e o som dela atrai os virais. Vou jogar outra. Olha lá. É muito da hora, galera, jogar com essas bolas elétricas. Tem outro grupo de zumbi aqui, bem menor. Vamos, carrinho, vamos. E tome a bolinha. Olha lá, galera. Que irado. Me solta. Se vocês ficarem perto dessa, do estouro, galera, dessa descarga elétrica das bolas elétricas, vocês irão perder dano, mas sendo que será menos dano. Tira pouco dano, mas tira. Errou. Olha lá, galera, que maneiro. Olha lá, um choquinho rolando ainda. Galera, esse foi o vídeo. Que eu mostrei como vocês poderão fazer e pegarem esse Easter Egg. Como vocês poderão fazer, melhor dizendo, esse Easter Egg e pegarem o projeto dele. Agora sim. Falei melhor ainda. Vou encerrar agora. E voltarei nos próximos vídeos do canal. Espero que vocês tenham gostado e curtido. E que vocês se divirtam bastante com esse Easter Egg e também com o projeto dele. Um grande abraço para todos vocês. Tamo junto. E partiu.